aqui. Aí, faz um aqui que eu vou filmar. Ah! Aqui, Viteira? Você vai filmar ou vai tirar foto? Filma. Meu Deus do céu, que frio. A tia Vã não ia. Vem pra trás, vem pra trás. Foi um cara vergonhoso. Parabéns a todos vocês, são o troféu e as medalhas do vice, do campeão da chave prata, uma equipe que vem lutando há bastante tempo e conseguiu esse campeonato. Parabéns ao Marquês, parabéns toda a equipe, está aqui a premiação. Aê! Travou tudo agora. Parabéns, viu? Valeu, galera.